levanta dessa cama agora. Isso não é um pedido, é uma ordem. Você acha que os vencedores ficam na cama? Não, eles acordam cedo, banham na água gelada e dominam o dia. Você vai acordar como um guerreiro, não como um fraco que fica deitado aí. Sua cauda tá coçando pra enfrentar o dia. Eu sei disso. Eu sou descendente da grande serpente e você? Você é meu guerreiro. Então levanta já. Mostra pra esse mundo inteiro quem você é. Ontem você foi fraco? Que se dane. Hoje você vai acordar como um campeão. Não é brincadeira não. Você tem potencial. Agora levanta. Bora, bora, bora.